E ainda sobre saúde, agora um sinal de alerta para quem luta contra a balança. Mais da metade dos brasileiros está acima do peso. E especialistas chamam a atenção para a necessidade de hábitos saudáveis, a fim de evitar não só o excesso de peso, mas as doenças que podem aparecer por causa dos quilinhos a mais. Maria do Socorro tem 118 quilos. Ao longo dos últimos 13 anos, ela foi ganhando peso e hoje está com 40 a mais do que o ideal. O excesso de peso trouxe vários problemas. Dores muito fortes no joelho e, e aí eu não consigo andar. Muito inchaço, né? Porque o peso faz com que você não tenha também uma boa circulação. Mas a briga com a balança não é só da Maria do Socorro. Os brasileiros estão cada vez mais alcançando níveis preocupantes. Atualmente, 55,7% da população adulta do país está acima do peso e quase 20% obesa. É o que revela a última pesquisa do Ministério da Saúde. A pesquisa de vigilância de fatores de risco e proteção para doenças crônicas, Vigitel, mostra ainda que 7,7% da população adulta apresenta diabetes e quase 25% tem hipertensão, doenças relacionadas à obesidade. Para reverter esse cenário, especialistas alertam que é importante mudar hábitos alimentares e fazer exercícios. O exercício no início dói, né? Dói o músculo, dói as pernas, mas aos pouquinhos a dor vai passando. É, aprender a comer gera fome, o estômago vai doer, né? E a gente vai sentir vontade de comer, mas aos pouquinhos a gente vai se acostumando. O Ministério da Saúde vem trabalhando estratégias para deter o crescimento da obesidade tanto nos adultos quanto em crianças e adolescentes. Programa Saúde na Escola, que é um programa intersetorial desenvolvido nos municípios numa parceria entre saúde e educação. Uma das temáticas que é trabalhada nas escolas é a alimentação saudável e a atividade física. Além disso, tem o programa Academia da Saúde, que são espaços para a promoção da saúde, práticas corporais e atividade física. Dentro do Sistema Único de Saúde, é na atenção primária que as pessoas encontram o suporte de equipes multidisciplinares para orientação nutricional, prevenção e controle do ganho de peso. Sempre que o paciente necessita de procurar, auxílio, ele deve ir à unidade básica de saúde, de acordo com critérios estabelecidos, ele é encaminhado via regulação para o endocrinologista. Você quer viver como seus últimos anos de vida? Você quer viver em cima de uma cama, sendo cuidado pelos outros, ou você quer cuidar de outras pessoas? Aí é uma escolha, né?